Que foi? É que eu tô olhando você. Eu quero esperar que você esperar pra você tirar foto. Vai lá. Vai fazer uma pose bonita pra mamãe tirar foto sua. Você gosta do cachorro, filho? Gosto. Você gosta do seu cachorro? Qual o nome desse cachorro? É, o nome desse cachorro não lembro. Eu posso falar? Esse menino aí botou, sabe o que é no cabelo? Você cheirou o cabelo dele? Creme de na hora de passar no móvel, lustre móvel. Foi, calma, você botou lustre móvel, mas ficou tão cheiroso. Por isso que a mãe tá cheirando seu cabelo e achando lindo. Vai, vai lá pra mamãe tirar fotinho sua, vai, vai. Olha, olha como o cachorro tá bonito. Tá, tá bonitão seu cachorro. Cadê? Vamos lá tirar foto? Fica aí. Vamos. Por que que a imagem tá tão ruim, filha, no meu celular? Deixa eu focar. Quer desfocar? Vamos, filho, vai, entra aí. Ah, isso mesmo, tá desfocado. Calan, dá um sorriso pra mamãe tirar foto de você. Com esse short lindo. Vamos lá, faz a pose. Não quer tirar foto, mamãe para. Nossa, quer tirar foto assim? Sensual? Tá muito novo pra tirar foto sensual. O que que é isso? Isso aí é a Estela. A cara dele. Ah lá, safado. O Wesley safadão, canta a música. Canta aí, Jean. Canta aí, Estela, uma música pra ele. Novinha vai pro chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão. Novinha vai no chão. Que música é essa, filha? Ó Kiko. Ó Kiko. Tá cantando russo? Louvando pro papai do céu? É? Sim. É, filho? É. Então fala amém. Amém. Quem te ensinou a cantar essa musiquinha, filho? Olha, essa música é de uma criança triste. Por que criança triste? Eu vou te mostrar essa música. Tá bom. Tchau. Tchau. Oi, pessoal! Opa! Opa! Oi! Oi! Eu vou cantar uma música com uma criança triste. Vamos lá! Ai, filho, muito lindo. Muito lindo. Então dá tchau pra 2016, tá? Tchau. Fala assim, tchau 2016. Tchau. 2016. Tchau. Tá bom, então manda beijo pra câmera. Manda beijo. Tchau. Pra todos os meninos tristes, né, meu filho? Tá bom. Então dá tchau pro pessoal do YouTube, pras meninas do YouTube. Tchau. Faz amiga da mamãe do YouTube, dá. Tchau.
Ai, meu Deus do céu, muito legal isso. Então... Gente, feliz ano novo pra vocês. Aqui, meu filho resolveu revelar um lado artístico dele, tava gravando. Ah, não, ele você pode botar no teatro. É, tu viu, gente? Ele interpretando um canto de um menino triste. Eu não sei de onde que saiu, mas ficou tão lindo. Então quero aproveitar então, vou postar esse vídeo. Eu fiquei emocionada. Eu também fiquei. Eu quero postar esse vídeo pra vocês e falar que ano que vem vamos ter bastante novidade no canal. Vai ter Conversando com Estela, né? Vai ter Conversando com Estela. Eu tô muito cansada das vendas de final do ano, vocês viram na página. Então eu não pude gravar mais nada, nem borboleta, nem nada, mas eu tive muitas ideias, sabe? Eu tive muitas bênçãos das pessoas que começam a continuar assistindo o canal, pessoas novas. E eu posso dizer que esse ano foi maravilhoso. Então, ó. Ô, pessoa. Feliz ano novo pra vocês. Feliz ano novo. Adriana sem maquiagem, Adriana sem ficar arrumada. Peraí, Estela, deixa eu terminar. Já foi embora. Ó, 2017, Jean. Gente. Ih, caiu. 2017, vamos inovar. Vamos fazer novidades, vamos aumentar o nosso repertório de produtos para vendas, né? Vamos colocar atividades novas. Vou falar para vocês da maquininha de cartão que eu adquiri, que foi muito boa para mim esse final de ano. Então, ano que vem, Adriana Matinhas, Estela Matinhas, Cauã... Ele não é Matinhas, não. É, né? Ele é Cauã, Dias da Silva, meu filho, gente. Gonçalves Dias da Silva, né? É, Gonçalves Dias da Silva. Então, gente, sabe como é que essa mistura de família, família nova atual, né? Mas todo mundo feliz comemorando aqui, tá? Sua cama tá linda, né? É, minha cama tá linda, né? Vamos esconder. Todo youtuber, né, tem a... Mostra a cama, né? Um dia tem que mostrar a realidade da vida. Cama Adriana. Porque você não arrumou minha cama, né, Estela? Não, pô. Eu arrumei. Passou dia, tu não arrumou minha cama, filho. Mas eu arrumei, gente, mãe. Passei o dia na rua vendendo. Mãe, eu arrumei, mas o que aconteceu? Meu pai deitou aí, dormiu também. Tá, e por que você faz essa maquiagem linda em você? Eu quero igual. Minha maquiagem não tá bonita, não. Tá linda. Tá bonita, sombra. Eu nem passei nada. Ah, eu quero, porque parece até que você não fez maquiagem. Tá liberada, tá liberada. Tá linda, tá linda, filha. Então foca aqui. Não, deixa eu mandar uma mensagem pra eles. Me grava aí. Liga bem, o vídeo não era pra ficar longo, mas então. Então, gente, vocês tá todo mundo cobrando, que eu falei que ia ter conversando com a Estela, eu ainda não botei no canal, mas vai voltar os vídeos, vai voltar tudo, vai voltar nossa programação, vai vir com uma programação bonita, tá? Eu prometo pra vocês, vai ser uma coisa muito linda. Eu quero agradecer a vocês por estar com a gente, porque se não fosse por vocês, a gente não estaria aqui, entendeu? E a gente quer muito agradecer que nesse ano, ano novo, entendeu? Eu quero que todos vocês ainda estejam com a gente, porque vai ser muito especial. Vocês são especiais. Não esqueçam, vocês são especiais. Mesmo que uma pessoa não te ache, tem várias outras no mundo. No mundo tem mais de 7 bilhões de pessoas. Então não vou diga seguir, o que gente. A outra pessoa tá falando. Então é isso. É, feliz ano novo, feliz Natal, que eu não falei feliz Natal pra vocês. Mas então, feliz Natal, feliz ano novo, carnaval, feliz Páscoa. Um beijão pra vocês. Senão o vídeo vai ficar muito grande, não vai dar pra postar. É. Então, um beijão pra vocês e até mais. Tá bom, então foca aqui. Olha, gente, eu fiz meu cabelo hoje, tá? Eu sei que eu não estou linda, bela e maravilhosa, porque eu não me maquiei, não estou arrumada, mas eu fui gravar meu filhinho, eu tava arrumando ele quando não... E ele fez aquela música, não sei de onde ele tirou aquilo, mas eu achei tanto sentimento que eu quis postar pra vocês. Vou postar no YouTube, então eu vou aproveitar essa gravação pra fazer a gravação que eu nunca mais fiz e dizer pra vocês que eu amo todas as minhas amigas que acompanham esse canal. Tá? E obrigada pela paciência daquelas, que tem com a minha filha Estela, que ela fala pra caramba, ela puxou a mãe. Ela é minha companheira, ela é meu tudo. Então, obrigada pela compreensão. Eu tô com inveja da sua mãe, Estela. Muita inveja da sua mãe. Estela desceu de unha! Então, gente, a novidade pro canal do ano que vem, que eu quero colocar, é vendas pelo canal do YouTube de adesivos de unha. Você tá vendo que o vídeo tá ficando longo, né? 10 minutos, 44. É, eu falo pra caramba. Peraí, espera. Vamos fazer a contagem regressiva pra acabar, ó. 10, 9, 8, 7, 6, 5.
4, 3, 2, 1, tchau!